O governo diz que o resultado positivo do PIB trimestral pode resultar em revisão do orçamento do ano que vem. André Anelli. O ministro Fernando Haddad avaliou que o avanço de 1,4% entre abril e junho, comparado com o trimestre anterior, pode resultar na revisão das projeções apresentadas para o orçamento de 2025. Agora nós vamos provavelmente reestimar o PIB para o ano, que deve, né, pela força com que ele vem se desenvolvendo, deve superar aí 2,7, 2,8, e há instituições que já estão projetando um PIB superior a 3. Isso pode, inclusive, ensejar uma reprojeção das receitas para o ano que vem, se continuar forte como está. O presidente Lula também comemorou o resultado do PIB trimestral por meio de postagens nas redes sociais. Ele afirmou que se trata de mais uma notícia boa para a economia, o PIB ter crescido 1,4% no segundo trimestre de 2024, uma alta de 3,3% em relação ao ano passado. Lula ainda afirmou que o crescimento se soma ao aumento dos empregos, o consumo das famílias e melhor qualidade de vida. O presidente ainda afirmou estar se manifestando sem bravata e sem mentiras. O vice-presidente e ministro da Indústria, Comércio e Serviços, Geraldo Alckmin, também comemorou o resultado, destacando que o crescimento do PIB superou as expectativas do mercado financeiro. O mercado esperava 0,9%. Cresceu 1,4. O segundo comparativo de desempenho com os demais países do G20. Nós fomos o terceiro maior crescimento entre todos os países do G20. E, finalmente, a qualidade do crescimento. O que cresceu mais foi a indústria, 1,8%, e investimento, 2,1%. O resultado do PIB foi estimulado pelas altas na indústria, 1,8%, e nos serviços, 1%. Por outro lado, o agronegócio recuou 2,3%. O presidente da ABIMAC, Associação Brasileira da Indústria de Máquinas e Equipamentos, José Veloso, reconheceu o resultado final positivo, mas afirmou que o governo federal precisa aproveitar os números para investir mais em infraestrutura. Os economistas têm um consenso de que o Brasil, um país como o nosso, com as nossas dimensões e necessidades, precisaria investir de 24% a 25% do PIB anualmente. E nós estamos com 16,8%, muito longe do necessário. Com isso, abaixa a produtividade da nossa economia, abaixa a produtividade de serviços, da agricultura, da indústria, porque não há modernização. Quando você cresce sem investimentos, você pode criar pressões inflacionárias. Apesar de a equipe econômica já ter enviado o projeto de lei orçamentária anual, PELOA, para 2025, o ministro da Fazenda, Fernando Haddad, afirmou que o desempenho do PIB abre caminho para novas projeções nas contas públicas. De Brasília, André Anelli.